Fala galera do The Best Bullcane, beleza? Leandro Simões, hoje é sábado, dia 2 de abril. Atendendo a pedidos, galera, vou mostrar pra vocês aqui o Chuck. Fechar aqui senão ele sai. Tempinho que a gente não faz um vídeo do Chuck. Eu posso dizer pra vocês que o Chuck tá cada dia melhor. Show que cruzou numa cadela nossa aqui, galera. Tô aguardando aí a confirmação, né? Se pegou ou não. Tomara que sim. Show que é um cachorro assim. Ele chega a ser engraçado, cara. Ele tá aqui brincando com as outras cadelas aqui. O cachorro é numa paz, cara. O cachorro é tranquilo demais. É fora da curva. Show que, pra quem não sabe, ele é filho da Sarada. Sarada, que é irmã de ninhada do New Iron. Olha para você ver que cachorro completo. Ele é filho da Sarada, com ninguém mais, ninguém menos do que com Berzila. Então é muito sangue envolvido, né, cara? Então, ainda por cima, aí, ainda por cima, sem vergonha, tem um Gen 3. Ou seja, é um cachorro completo de tudo. Tem uns pais aí que dispensa comentário. Tem Gen 3. É um cachorro com uma. Olha para você ver aí, ó. Primeira vez que eu solto com essas cadelas aí, tranquilo. E é um cachorro, como eu falei, volto a insistir aí, o cachorro, pô, muito tranquilo, muito bonito o cachorro. O cachorro tem uma frente diferenciada. Ouso falar daquilo que eu vi pessoalmente, que eu tenha visto, é a maior frente que eu tenha visto de cachorro. Não estou dizendo que é a maior que dos outros, pelo amor de Deus, estou falando que apenas que eu vi, né? Só um minutinho, vou botar água para eles aqui. Então é um cachorro que faz parte do nosso plantel. Tanto que eu gosto dele, que não é produção minha, eu fui lá comprar ele lá do Jorginho, né, cara? É um cachorro que vai já estar, se Deus quiser, somando muito aqui no nosso plantel. E estamos torcendo aí, galera, para dar tudo certo. Com a cadela que a gente inseminou, a cadela muito bonita, cadela alta, a cadela com uma cerneira muito boa. É uma tri, né? E foi no Chuck. Se Deus quiser, dando tudo certo, vai vir uns filhotes aí com uma cerneira bacana e com muita estrutura, cara, se Deus quiser. Tá bom? Então vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui do Chuck. É ele aí, galera. Eu falo, tá vendo a frente desse cachorro? Ó. Ó. É um cachorro realmente diferenciado. Ele emagreceu um pouco. Uma, porque a gente, agora, principalmente no verão, a gente gosta de dar uma enxugada nos nossos dogs. É muito calor aqui no Rio de Janeiro. E outro, que ele tá cruzando. Tem outras cadelas no cio aqui. Então, vocês já viram, né? Cadela no cio. Só um minuto, cara. Aí, galera, quem tá ali? Essa menina, a Amora, gosta de um pneu, viu? Essa aí gosta. A Amora e a filha dela, a Chanel, que tá ali, ó. São cadelas com um drive bem bacana. A Amora produz muito, muito, muito. A Amora é produção lá da dona Sirlene. Olha o Chuck aí. Ó, aí galera. Será que tem drive? E nem era cachorra novinha não, hein? Aí. O Chuck nem liga pro pneu. Vem! Vem, Chanel, vem! Vem, Chanel! Agora a Chanel, pensa numa cadela fibrada. É a Chanel. Vem, Chanel! Vem cá! Vem! Vem, Chanel! Vem! Olha só que cadela bonita. Aí, olha só. Se fosse os Estados Unidos, eu ficava louco com a cadela. Olha só. Aí, mas não é não, galera. É filha do Berzila.
Produção The Best Bull Canyon. Olha aí. Olha que cadela. Olha que cadela, galera. Aí. E essa aí, Amora. E Chuck. Semana que vem, galera. Vou virar aqui. Galera, semana que vem eu tô fazendo a ultra, confirmando aí a preenche da cadela. Vamos começar a fazer reserva, beleza? De poucas. Vou botar aí no máximo. No máximo uma escolha só de macho, uma de fêmea só, que eu vou esperar nascer pra gente ver o que que vem, né? Eu não gosto de ficar fazendo muita reserva, não adianta, depois ficar devolvendo dinheiro dos outros. Não adianta, né? Mas pelo menos duas reservas, uma de macho, uma de fêmea, nós vamos abrir. Eu não vou. É sempre a segunda escolha. Mas eu não vou ficar com a primeira escolha, que eu tô com muito cachorro aqui. Só de matriz aqui eu devo ter uma 16, 17, 18 matrizes. Não faz sentido eu ficar com mais. A não ser que seja uma coisa muito acima da média, né? O que a gente está esperando. Que é assim que os filhotes vão ser acima da média, eu tenho certeza que sim. Depois eu vou divulgar quem é a mãe e o pai. Vocês conhecem, que é o Chuck. Não tem como não vir cachorros acima da média, né, galera? Vamos torcer aí. Vou mostrar mais um pouquinho de Chuck. Vem, Chuck, vem! Aí, galera, o Chuck. A estrutura do Chuck é fenomenal. Aí, incentivo aí o cachorro de vocês a gostar de pneu. Nem todos vão gostar, nem todos ligam, né? Mas é bem bacana pra... Aí já estão aqui pelo menos a meia hora, 40 minutos. E eles fazem um exercício bem bacana, porque eles ficam pulando, brincando. Importante, galera, é vocês não colocarem o pneu num piso duro, né? Botar o pneu pro cachorro ficar pulando em cima de piso azulejado, a articulação do seu cachorro vai embora, galera. É perigoso, viu? Então fica aí a dica. Aqui no meu aqui é terra, tá vendo? Mas aqui tinha areia, mas choveu, foi tudo embora, né? Mas mesmo assim é terra, ou seja, absorve um pouco do impacto do pulo dos cachorros aí. Veja, veja, veja. Aí, galera, simplesmente Chuck, olha aí. Aí é isso que eu falo, tá vendo, galera? A frente do cachorro, sem precisar armar. Vem! Aí. É um cachorro realmente sensacional. Sensacional. Pra quem tá procurando jogar estrutura aí nas suas cadelas, ó. Chuck tá aberta a cobertura. Eu sempre deixo meu telefone na descrição do vídeo, mas quem quiser anotar é 21 99972 2900. Aí, galera, mas aproveitar e mostrar um pouquinho também, né, das meninas. É o aço, essas meninas, o aço. Aí. Deixa eu abrir pra elas ali. Bora, tchau. Bora então. Tudo sujo, mas feliz, né? Aí, galera, qualidade de vida The Best Bull Canyon. Eu não abro mão. Mais um pouquinho de Chuck. Vou encerrar o vídeo. Ah, galera, antes de encerrar o vídeo, lembrando, eu tô com um filhote bem bacana aqui. Eu tenho um macho da cruza do grifo. Tem uma fêmea também da cruza do grifo com a Atena, né? Tem dois machinhos do Marroco, galera. A galera tava me perturbando, queria filho do Marroco. Tenho dois machos, filhos do Marroco. Quem quiser, entre em contato também. O telefone tá na descrição do vídeo. E tenho do grifo. É isso mesmo, tá? O grifo tem um macho e uma fêmea. Beleza, galera? Bom final de semana para todos vocês. The Best Bull Canyon. Aqui tem qualidade. Fui!